Esse é o último bloco do Antenados na Geral. Estamos falando sobre medo, estamos rindo, é bem humorado, mas estamos falando sobre medo. E olha, está sendo muito elucidador, muito esclarecedor aquilo que nós estamos debatendo. Estamos falando agora sobre, é errado sentir medo de morrer, é um sentimento anticristão, um crente pode sentir isso. A gente, mesmo tendo certeza da salvação, eu falo para você, eu tenho medo, eu sei da minha salvação, mas eu não quero morrer, eu quero viver ainda com a minha filhinha, quero ver ela crescer, subir no altar. A gente tem aqueles sonhos, né? Escrever um livro, plantar uma árvore. É o bucket list. O que tu acha, André, sobre medo de morrer, sentimento de morte, tem que ter medo, não pode? Tem um livro que eu vi que eu acho muito engraçado. O título do livro é assim, todo cristão quer ir pro céu, mas quase todo cristão tem medo de morrer. Eu passei por uma situação há uns 2 meses atrás. Eu fui visitar um trabalho social na Maré, uns dias antes do exército entrar lá. Só que já tinha exército lá fora. Sábado de manhã, 8 horas da manhã, eu parei na frente ali onde tem um posto de gasolina e alguém foi me buscar para levar lá dentro. Quando eu estou entrando, eu vejo os carros do exército vindo contra. Medo. O coração dispara. Pânico. O coração dispara. Aí eu estou dirigindo o carro e do meu lado tem uma pessoa que mora dentro da comunidade. O que, que eu faço? Aí ele falou, vai embora. Aí eu vou embora, mas não vai muito rápido. Vou embora. Aí ele falou, começa a ouvir os tiros. Um aqui, outro ali. Ele falou, sobe essa ladeira, uma ladeira assim, e a rua ia fechando, ele não para, sobe. Deixa o carro aqui, mas eu não queria nem saber do carro. Deixei o carro ali e vamos entrar na minha casa. Eu entrei na casa, fiquei 1h30 dentro da casa dele ouvindo tiro. Nunca tinha passado por uma situação dessa, ouvindo tiro. Mas quando eu entrei na casa, parece que a adrenalina desceu e eu comecei a pensar, mas peraí, quem sou eu? Vai acontecer uma coisa comigo? Não vai, isso vai acontecer. Deus começou a me dar uma paz, que eles começaram a olhar pra mim e, caramba, tem gente que mora aqui dentro e tem medo. Na hora que começou, eu fiquei com medo, mas depois eu comecei a trazer à minha memória quem eu sou, quem é meu Deus, e eu acho que isso é um bom exercício para quem tem problema de medo, porque eu sei que eu vou morrer. Eu sei que um dia eu vou morrer. Sim. Mas se tiver que morrer, não vai ser. Se eu não tiver que morrer agora, pode vir um monte de bala e não vai acontecer nada. Então, talvez nós temos que descansar na soberania de Deus. O Espírito Santo te deixou em paz, diante das intempestidades da vida. E nós temos que saber descansar na soberania de Deus. Se não é para morrer, eu posso ver um avião cair, eu não vou morrer. E eu concordo agora, porém, todavia, e eu entendo esse sentimento, isso também não é pretexto, às vezes, para algumas pessoas que são fatalistas no sentido de não ter zelo com a sua vida. Claro. Meu irmão, Deus me enviou, eu subo aqui para pregar, tendo tiroteio, não tendo tiroteio. Se Ele quiser me levar, Ele leva. Isso é um pouco, sabe, esse sentimento de pessoas que até falam, mas como é que pode? Você vai num pastor e tem carro blindado, na igreja tem cadeado, tem segurança armado, o cara transfere dinheiro com carro forte. Esses cuidados que nós temos hoje por causa da violência, da insegurança das grandes cidades, vocês acham que isso, medo, nós como homens de Deus não temos que também zelar pela nossa segurança, pela nossa família? Se eu puder me proteger tendo um carro mais protegido, trancando, tendo uma grade, tendo uma câmera, isso é errado? Não, Deus está me cuidando. Se é da vontade de Deus, o cara entra aqui, mas como não é, Deus, ninguém, enfim. Sabe esses pensamentos? O que você acha disso, pastor? Na atual circunstância, até quando, por exemplo, você hoje tem uma vida pública, né? Hoje você é um pastor, pastor André, você tem uma opinião, você coloca isso aqui no antenado. E opinião hoje é uma coisa que martiriza as pessoas. Martiriza e gera perseguição. Então, você é uma pessoa que deveria estar se protegendo. Por quê, pastor? Porque você hoje tem uma gama de verdades que vão contra o evangelho. Se amanhã esses radicais são, né? E só abrir um parênteses, já que o senhor levantou isso, porque isso leva para um outro medo, né? Eu já deixei de falar coisas aqui durante debates por e-mails recebidos, né? E de questões religiosas, vou além, jihadistas, se é que vocês entendem. Entendi. De, aconteceu lá, vai acontecer isso aí, fico mesmo, caladinho, Senhor, quero zelar pela estrutura, pela minha vida, mas isso acontece hoje como homem de Deus, se a gente botar a nossa opinião, que a Bíblia diz... Se você levantar uma bandeira para confronto, você vai ter que se municiar contra isso. Ser um cidadão, ser como nós falamos aqui em office, se não atentar em o seu Deus, eu acho que Deus ele vai te guardar, vai te levantar. Se você está numa causa no cristianismo, você sabe que nós sofremos pelo evangelho, somos levados todos os dias ao matadouro para morrer pelo evangelho, isso daí é bíblico, né? Então nós temos que hoje estar realmente. Agora, eu vejo, André, também esses dois caminhos isso daí. Eu vejo hoje grandes líderes que levantam a bandeira, tem segurança, tem carro blindado, e as pessoas ficam falando
mundo mal, falei, querido, anda com teu carro blindado, anda com teu segurança, que o negócio está esquisito. Agora, contrapartida, tem outros que se protegem, já tem tempo, prega até em vidro blindado dentro no púlpito. Por quê? Porque finge que está fazendo coisas que não estão fazendo e pessoas ficam com raiva e estão tentando matar essas pessoas. Aí então são que dois... Que deve mesmo, tem dinheiro no cartão aí. Está tirando para tudo quanto é lado. Diferenciado, né? Um é sentimento com medo em proteger por causa de família, pelo evangelho, e outro é o sentimento porque deve, né? Eu posso dar um exemplo bíblico disso aí, André, que você está falando? O salmista disse, se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia os sentinelas. Isso aí. Então não é pecado isso. Sim, porque aquilo ali é para tua proteção, para tua guarda, mas entendendo o seguinte, que além daquilo ali, é Deus que está te guardando. Porque se Deus não quiser te guardar, com segurança, guarde, carro forte, não, com... não tem tempo ruim. Não tem tempo ruim. Agora. Então, tipo, não é... Não exime o papel na ação do outro. Existe a responsabilidade humana. Nós temos nossa responsabilidade. Nós temos a mente de Cristo. Temos a mente de Cristo, então nós devemos ter zelo. Se nós temos um propósito, um chamado, uma missão como você tem, como muitos de nós temos, nós devemos ser zelosos com aquilo que Deus nos chamou, nos levantou a levar. O que a gente não pode fazer é, por conta desse medo, desse zelo, negar o nosso ID. É o que eu creio, é o que eu acredito. Agora, isso. Cuidar da família, cuidar da sua integridade física, ainda mais no mundo que é a base da ameaça, não vejo nenhum problema. Ao contrário, por exemplo, você, em Jesus, quando foi tentado, é claro que Deus não pode ser tentado, ele foi só um ensinamento pra gente. Ele falou, lança daqui, ué. Ele não tentará ser o teu Deus. Quer dizer, você vai cometer insanidade porque andar desprotegido no Rio de Janeiro, sendo figura pública, formador de opinião, é meio complicado, a gente tem que ter um mínimo de zelo possível em relação à nossa integridade. Se existe matéria que vai te trazer problemas, cara, evita. Deixa eu levantar uma coisa, não necessariamente de segurança para outras pessoas, mas agora segurança quanto ao próprio Estado. Deixa eu dar um exemplo. Uma tabeliana nos Estados Unidos, há um mês atrás, passou no Jornal Nacional. Lá é lei, casamento homossexual no estado que ela estava presente, ela se recusou por questão da fé dela. Ela foi presa. Fizeram depois uma pesquisa que eu vi no site Christian Post com outros que são cristãos e falavam, olha, tá a lei, casado. Aqui eu estou para executar a lei. Já executei mesmo contra a minha fé, casei, porque eu tenho medo de ser preso. Então hoje, até as próprias leis, até o Estado, estão gerando situações que vão causar algum tipo de medo, de perseguição, opressão a quem tem a fé em Cristo. Como lidar em situações assim? Nessa situação, eu acho assim... Que é a questão da profissão. Então, se Deus não quer... Deus não vê como errado... Aí eu vou entrando... No exercício da minha profissão, eu sacramentar um casamento. No meu ponto de vista bíblico, isso não. Isso é outro debate, mas enfim, já entramos nele. No meu ponto de vista bíblico, não. Por quê? Naamã recebeu a bênção, foi curado, foi lá levar os presentes para Eliseu, Eliseu não quis, aquela coisa toda que a gente sabe e tal. Mas no final de tudo, ele disse assim, olha, Eliseu, fala com teu Deus que quando eu vou junto com o meu comandante... Ele entra na casa lá do templo, lá do Deus dele, eu tenho que entrar junto com ele. E eu tenho que dobrar o meu joelho junto com ele. Era serviço dele. Ele conheceu, reconheceu, adorou a Deus, tipo assim, entregou o coração para Deus, mas o serviço dele requeria que ele entrasse junto com o comandante dele no outro templo e se prostrasse no outro templo diante do outro Deus. Então, tipo assim, é o meu serviço. Tipo assim, clame isso a ele. Fala isso. Eu não quero nem entrar porque é um debate gigante isso. Isso vai dar. Que é fenomenal. Vai do bloco. Mais um programa. Agora, eu acharia errado, aí vamos lá, se fosse o pastor. Você está entendendo? Porque assim. O exercício dele é a propagação da fé que ele lê e acredita. É isso aí. Entendeu? Então, tipo assim, eu acharia mais louvável, de repente. Uma prevaricação do pastor. Tipo assim, falou tudo agora. Eu acharia mais louvável ela chegar e falar assim: olha, não dá pra mim, eu estou entregando o cargo. Estou abrindo mão do meu serviço, aí ficaria até mais louvável ainda. Estou abrindo mão do meu emprego por amor ao evangelho. É isso aí, eu, por exemplo. Não, mas de certa casaria. Forma ela fez isso. Sim. Quero ver por causa da minha fé, mas você vai ser presa. Meu irmão, é minha fé, não, vem um cara com câmera, ela. Não, porque Deus não permite, posso... foi presa. Com o pastor isso não causou faria. Medo da galera. Eu concordo como com exercício ela, da profissão. Eu apoio em todo sentido. Aliás, sim, vou te falar para você que daqui a um tempo, se obrigarem no evangelho, você é preso, que eu não caso. Sim, mas eu acredito que a gente não estaria sendo perseguido. A perseguição do cristão não seria por falta de sabedoria. Por exemplo, na igreja, não casaria, de forma alguma. Ela está na profissão dela, no exercício da função que é executar a lei do Estado, como juíza, como qualquer outro que seja um cargo público que aí faça é obrigado. Isso. Ela deve ser obrigada a fazer. Bom, isso não é perseguição religiosa.
Isso não é perseguição religiosa. Perseguições se entraram na igreja e falaram: quererem obrigar você a casar na igreja. Aí eu disse: olha só, tô fechando a igreja agora. Não precisa não, obrigado. Vamos cultuar nos lados. Tem muito cristão que é policial. E às vezes ele tem que matar. E a Bíblia diz que não é. Não, só que naquele momento Deus não é burro. Deus é soberano. Ele sabe. Sabedoria. E aí ele está como um agente da lei. Ele tem a permissão de fazer isso. O cara vai ficar com o fuzil apontado pro outro, vai ficar assim: Jesus, me cobre com o teu sangue. Não, porra. Ele vai atirar. Quando eu não imagino, exatamente. É diferente. Não teria medo. Porque eu. Tá chegando, né? Eu acho que eles vão acontecer chegou, no Brasil. Chegou, acho, né? Na verdade, chegou, né? A questão agora no medo, no exercício da nossa fé, não é apenas contra a questão de jihadistas ou guerras religiosas, que é uma coisa que tá... Vamos lá, vamos olhar o mundo, a questão de refugiados, o que uma questão religiosa tem trazido de medo, de pânico para as pessoas, né? Pessoas estão deixando países inteiros com medo de um regime que tem a sua base na religião. Isso é uma coisa muito complicada. E que não é outra religião, é a religião deles. Eu vou falar uma coisa para você, que vou estender um pouco mais. E a Europa também está com medo, porque não confrontam. Isso. Eles não querem receber os refugiados, não aceitam. Os países ricos que estão ali, que são árabes, não querem. Não querem. Mandam para fora. E a Europa está recebendo. Você entendeu? E não querem também confrontar contra eles que estão lá na guerra. Porque se não quiser, termina com isso daí. Mas se tem alguma coisa, né, que... Espírito de medo. Isso aí. Espírito de medo, espírito do fim, né, que já está operando. Tudo isso está aí, né? Meu Deus! Sem medo, vamos acabar o programa. Está terminando só um minuto. Quero agradecer a sua audiência, a sua participação. Fenomenal, Max. Obrigado pela tua presença, querido. André, eu que agradeço. Estamos à disposição. Sempre que precisar, pode contar conosco aí. Obrigado aí pela oportunidade. Todos os companheiros aqui. Foi maravilhoso participar aqui com o debate com todos vocês aqui. Obrigado, André. Obrigado, queridão. Jesus, tenha paz que sai todo entendimento para você, que talvez esteja com medo hoje. Descanse no Senhor. Obrigado. Rafael. Muito bom estar aqui. Tema gostoso. Acho que vai ter outros debates sobre o mesmo assunto, né? Um abraço a todos. Pastorzão, obrigado. Pastor André, Deus abençoe e abraço para todos que estão nos assistindo. Obrigado pela sua audiência, Deus te abençoe. Até o próximo Antenados na Geral. Tchau, tchau. Quem sabe até abrir os olhos e deixar acontecer, sem retroceder e amadurecer. Deixar quem pode me ensinar o que eu tenho pra aprender. Sem medo do remédio, sem medo da cura, nem de me tornar uma nova criatura. Sem procurar desculpas, sem fazer perguntas, sem medo de aceitar o perdão por qualquer culpa.